Olá, seres, sejam bem-vindos à experiência. Meu nome é Douglas Flamino e hoje eu vou mostrar para vocês como foi passar 7 dias fazendo auto-hipnose para vencer uma fobia. Antes de continuar esse vídeo, peço encarecidamente que vocês comentem Pocahontas, que é de extrema relevância, e deixem um like se você acredita que pode ser um vídeo legal. Se você não acredita, também deixe um like. Bom, antes de explicar aqui todo esse paranauê de auto-hipnose, de como que eu fiz e como que resultou isso, vamos falar um pouquinho sobre a minha fobia. Eu tive fobia durante a maior parte da minha vida de injeção, agulha, injeção, na verdade não era só injeção, né? Em várias situações em que envolvia agulha, já era o suficiente para eu ficar gelado e ter crise de pânico, vontade de chorar e morrer. Não é exagero. Inclusive, por esse motivo, eu não tenho as minhas vacinas em dia. Quão errado é eu falar isso no vídeo? Será que vai, sei lá, o FBI bater na minha porta e falar: ah, você vai preso agora porque você não tem suas vacinas em dia? Só que para mim lidar com isso não era tão problemático porque a gente não tem que lidar com injeção, com agulha todos os dias. Então era uma situação que eu conseguia me esquivar. Se eu ficava doente, tinha que ir pro médico, eu falava: tá, aguento ficar doente. Melhor do que tomar injeção. Se eu ficava de garganta inflamada, tá, toma antibiótico durante 2 semanas, mas não vou tomar Bezetacil. Qualquer situação eu conseguia dar a volta para não ter que tomar injeção. Sério, quase qualquer situação. Acho que se eu me encontrasse em uma situação tipo: minha mãe tá ali no precipício e alguém chegasse e falasse: você consegue salvar a sua mãe se você utilizar esta injeção. Mãe, 55 anos é bastante tempo de vida já, né? Bom, e toda vez em que eu precisei tomar a injeção foi uma situação extremamente constrangedora, vergonhosa, e eu atrapalhava os profissionais, inclusive, porque era meia hora para eu conseguir deixar que aplicassem. Era uma crise de pânico infinita, assim, tipo, muito tempo antes de tomar a injeção, durante tomado a injeção e momentos depois ainda. Não era aquele negócio tipo: ah, acabou a injeção. Não, acabou a injeção e o pânico continuava. Horrível, horrível. E beleza, eu fui me esquivando das situações em que envolviam agulhas na minha vida durante todos esses anos. Mas chegou um momento, agora recente, em que eu precisaria novamente enfrentar uma anestesia. E não tem essa de: ah, a anestesia não dói. Tal injeção dói mais, tal injeção dói menos. É a injeção, não tem. A dor não é totalmente ligada à fobia. Tem gente que tem medo de barata e a barata não dói, sabe? Eu nunca vi alguém morrer por causa de uma barata. Mas eu acho que se eu jogar uma barata viva na minha irmã, ela morre. No caso, a injeção que eu teria que ser aplicada seria uma anestesia na gengiva para fazer um negócio chamado gengivoplastia, que você aumenta assim a gengiva. E eu não queria fugir disso, falar para a doutora, tipo: eu convivi a vida inteira sem gengivoplastia, eu não preciso disso. Eu queria enfrentar a situação, eu queria parar de ter medo, eu queria parar de ter que dar a volta em todas as situações para não tomar injeção, sabe? Não aguentava mais isso. E aí eu fui pesquisar na internet auto-hipnose para vencer fobia, PNL, tudo que vocês imaginam. Para quem não sabe, PNL é programação neurolinguística. Tem técnicas também para vencer problemas psicológicos, para reprogramar a mente, literalmente vencer fobias. É bem interessante, é um assunto muito legal. E eu passei pelo menos um dia inteiro pesquisando sobre o assunto para ver qual seria a melhor técnica, até porque eu já venci uma fobia por causa de hipnose. Não foi auto-hipnose, mas tem até um vídeo aqui, vou deixar aqui no card. Eu fiz um vídeo aqui pro canal sendo hipnotizado e em uma das sugestões do hipnólogo, ele tirou a minha fobia de galinha. Eu tinha fobia de galinha, olha que coisa irracional também. Nunca vi alguém morrer por causa de uma galinha, mas eu tinha muito medo. E era um medo assim, vergonhoso, porque, pô, você vê um monte de gente que tem medo de agulha, de um monte de gente que tem medo de barata, é até comum, né, medo de barata. Mas eu não conhecia ninguém que tinha fobia de galinha, e eu tinha. Na minha cabeça fazia muito sentido que ela ia voar e as garrinhas dela podia, tipo, rasgar minha cara, me deixar cego. Existe a possibilidade? Existe, mas é muito nula e nunca chegou nem perto de acontecer isso. Eu nunca nem corri de uma galinha, então era muito constrangedor. Todo lugar que eu andava que eu ouvia um. O coração, nossa, quase saía pela boca. Resumidamente, eu tinha uma semana para perder o medo de injeção e fazer essa cirurgia de gengivoplastia sem dar problema para a doutora. E eu estava realmente disposto a fazer o máximo que eu podia para isso. Ah, só dando ênfase em um detalhe. Uma vez um amigo meu, querido amigo Joel, que estava fazendo curso de PNL, acabou descobrindo uma hipnose para ajudar a perda de fobia e a gente foi tomar um café em uma padaria e ele falou: cara, vou tentar fazer com você para você perder sua fobia de injeção.
E a técnica era bem interessante e eu tava de olho fechado, meio que uma meditação induzida. Eu tava lá pensando nas coisas que ele tava me dando como sugestão, e em certo momento ele relou no meu braço, assim, tipo, só um relinho, sabe? Um gesto de falar alguma coisa e você toca na pessoa. Eu abri o olho em pânico total, fiquei suado super rápido porque eu pensei que ele tava com uma injeção ali, que era alguma coisa para me testar. E foi horrível. E aí, beleza, a gente tentou essa técnica de PNL nesse dia, não deu certo porque ele relou no meu braço, mas tava meio que funcionando, sabe? A técnica fazia muito sentido, que era basicamente você coligar o que você tem de fobia com uma situação positiva. Então, ele me dava indicação para pensar em um momento ruim em que eu lidava com a minha fobia, tipo assim, ah, pega aí o dia que você tomou a pior injeção da sua vida, a injeção que mais doeu. Eu pensava nesse dia. E aí, de repente, ele falava: tá, agora para de pensar nisso e pensa num dia muito legal, um dia que você achou muito agradável. E isso ia se aproximando cada vez mais até que se unisse, em que ele desse uma sugestão em que as situações estavam quase juntas e que eu não estava mais me importando com a injeção. Não chegou a acontecer essa união, porque ele relou no meu braço e cortou a brisa total. Mas eu acabei pesquisando um pouco sobre PNL e essas autoafirmações positivas, que podem funcionar muito, que funcionam muito, né? Cientificamente comprovado, e eu testei isso daí comigo. Eu gravei um áudio para mim mesmo e comecei a me autoinduzir a pensar nessas duas coisas se unindo. Mas aí beleza, né? Tinha passado já 2 dias fazendo essas autossugestões, tentando meditar ali, mas não mudou nada. Não conseguia ir um passo à frente, a fobia continuava igual. E aí eu acabei lembrando de um capítulo de um vídeo que eu fiz aqui sobre sonhos lúcidos, que tinha um capítulo que ajudava a vencer a fobia com sonhos lúcidos. Então eu acabei tentando repetir o que eu já havia tentado fazer no vídeo dos sonhos lúcidos, que não havia tido sucesso, né? Senão eu já não teria mais a fobia. Mas eu falei, tá, vou tentar mais uma vez agora que eu já tô mais calibrado nesse negócio de controlar meus sonhos, né? Pra quem não assistiu esse vídeo, eu vou deixar aqui na descrição. É um vídeo que eu ensino passo a passo de como você ter controle dos seus sonhos. É o maior vídeo aqui do canal, um vídeo bem explicativo, tá bem legal. E beleza, vou eu lá usar novamente a injeção como objeto onírico. Que coisa horrível que é você dormir com uma coisa que você tem fobia do seu lado. Mas fui eu lá firme e forte porque eu tava realmente muito disposto a vencer essa fobia. Bom, só relatando para vocês aqui, ó, acabei de acordar. Ontem eu tive a ideia de tentar usar os sonhos lúcidos, como eu já fiz aqui um vídeo sobre sonhos lúcidos para vocês, né? E mostrei as várias utilidades de ter controle sobre os sonhos. Eu decidi tentar usar isso para auxiliar aí na minha luta contra a fobia. E ontem eu deixei a injeção aqui do meu lado e tentei mentalizar para conseguir fazer um sonho lúcido com a injeção para eu vencer a fobia ou para tentar aparecer alguma resposta no meu sonho, né? Não sonhei nada que tenha a ver com injeção, mas eu sonhei com uma situação muito aleatória, engraçada, que eu consegui interpretar de maneira que foi eu tentando lutar contra a minha fobia. Eu acordei até suado. Eu tava em um quartinho, imagina um quartinho assim com 4 paredes de espelho. Então eu olhava para todas as paredes e tinham espelhos. E esse quartinho começou a ficar menor, como se em um momento ele fosse me esmagar. E na minha cabeça eu sabia disso, que ia me esmagar se eu não tentasse lutar contra ele. E aí, beleza, eu fui tentar quebrar esses espelhos, né? E quando eu encostava nos espelhos eu sentia uma dor, uma pontada assim, tipo, nem sei dizer exatamente aonde a dor, eu sentia uma dor, tipo uma pontada. E aí eu consegui quebrar o primeiro espelho e tinha outro quartinho, como se estivesse dentro de vários quartinhos de espelho. E aí eu comecei a quebrar várias dessas paredes e consegui fazer o quartinho ficar grande. Olha que brisa, totalmente sem sentido. Só que eu me senti vencendo algo que era difícil, então, não sei, essa foi a minha interpretação. O sonho não teve tanto a ver com injeção, mas eu consegui interpretar o sonho de uma maneira que tivesse a ver com a quebra de uma fobia, né? Foi muito interessante porque eu acabei me sentindo mais disposto a me expor à fobia, a tentar ficar próximo da agulha. Então foi isso que eu tentei fazer logo em seguida. Eu falei, tá, durante esses próximos dias eu vou tentar cada vez mais ficar perto da injeção até que eu consiga, pelo menos comigo, não ter problema. E com a injeção na mão de outra pessoa eu já não vou ter como, vou ter que testar lá com a doutora mesmo. E comecei a ficar cada vez mais próximo da injeção. Foi um negócio muito difícil mesmo. Você tem que estar muito disposto a vencer, você tem que realmente querer e ter um objetivo muito forte para se expor a uma coisa que você tem muito medo.
Só que eu comecei a perceber que o resultado estava muito rápido. Eu estava começando a se tocar de que não fazia sentido tanto medo assim, só pelo fato de eu chegar perto, a minha parte irracional estava começando a se reduzir. Mas ainda assim é uma coisa que dói. Eu já tomei muitas injeções e as piores dores da minha vida foi com injeção. Eu já tomei a injeção da meningite, que é na coluna, para tirar líquido da coluna. Horrível. A pior dor da minha vida, sem dúvida, foi uma anestesia que eu tomei no dedo do pé para uma cirurgia de unha encravada. Então, nossa, tiveram centenas de injeções horríveis na minha vida. Então, ainda tinha a parte racional da dor, mas eu tinha medo além da parte racional. Só de ficar perto eu já tinha medo. Eu queria pelo menos isso já reduzir. Mas quando eu percebi que eu já estava conseguindo reduzir isso, eu falei, cara, se eu cheguei até aqui, eu consigo ir além, eu consigo ir além da parte da dor. Tá, a próxima etapa agora é eu começar a me acostumar mais com o contato da agulha. Ai, Jesus. Vai. Oh! Oh! Passei mal real agora. A injeção caiu, quicou na cama e bateu de agulha no meu pé. Mano, qual a chance? Tá bem longe agora. Hoje eu não tô mais preparado. É, destruiu tudo o plano. Eu tô suadíssimo, não sei se dá pra perceber. Nossa, velho. Ó. E durante os próximos dias eu acabei me dedicando à meditação. Muita gente me pergunta, ah, como você sabe que deu certo a meditação? Pra que que você medita? Eu sempre bato na mesma tecla de depende do objetivo. Na situação atual, o meu objetivo era racionalizar uma coisa que na minha cabeça não estava racionalizada. Eu precisava colocar na minha cabeça de que o medo que eu tinha daquilo era superestimado. Eu não precisava de tanto medo pra uma coisa que eu já passei por situações piores. E a meditação foi o que me virou a chave, assim, de ir para a etapa final, que seria me expor. Tentar me expor até que eu perdesse o medo. Tentar me expor até que a dor também não fosse mais um problema. Então eu tive ali mais 3 dias para conseguir me expor a essa fobia e ficar cada vez mais próximo até que conseguisse vencer. Eu estava muito centrado nisso. Na minha cabeça, parecia que eu já havia conseguido só pelo tanto de coragem que essas meditações me geraram. Tá. Chegou o momento. Eu tô extremamente disposto a ter muito contato com a injeção. Eu acabei que dei uma ênfase com mais força assim nas afirmações e eu tô bem disposto a me picar com a agulha. Parece que na minha cabeça já não existe mais fobia, mas ainda tem uma sensação muito de descrença. Aquela coisa de tipo, ah, eu acho que eu não vou ter medo, só que chega na hora. E eu tô com medo, mas nem de segurar isso daqui eu tô sentindo nenhum tipo de aflição. É muito esquisito o que eu tô sentindo agora. É uma coisa de tipo coragem misturado com medo do que pode ser que seja real. Porque parece que é uma sensação fake. Mas vamos fazer o teste agora. Não é uma sensação fake. Eu admito que eu não tô 100%. Ainda é um negócio muito curioso, mas eu estou muito disposto a tentar ir muito além. Olha, eu não faria isso que eu estou fazendo fácil assim, de maneira alguma. Nossa, é muito chocante isso. É muito chocante. Cara, que doido. Tá. Vamos tentar ir um passo à frente. Tá, agora tá me dando uma tensão. Mas é uma tensão muito, muito leve comparado ao que eu já senti. Tá me dando atenção porque eu estou disposto a tentar me picar. Não porque eu tô olhando. E é isso que eu vou tentar fazer agora. Vamos ver. Tá, agora eu tô um pouco tenso. Nossa, eu tô chocado que eu vou fazer isso. Caramba. Puk. Cara, eu fiz isso. Nossa.
Não estou crendo que eu fiz isso. Será que eu venci a fobia? Nossa, meu Deus. Olha. Eu ia tampar, mas, pô, já me furei, não preciso mais tampar. Eu me furei, cara. Eu me furei propositalmente. Eu jamais faria isso, nossa. Eu consegui, então. Preciso de um momento para respirar. Depois que eu já não tinha mais um problema comigo mesmo mexendo na injeção, vendo que a dor era bem superficial, a picadinha, eu precisava ainda saber como seria aquilo na mão de outra pessoa, né? Até porque eu não ia me aplicar, né? E eu queria saber se essa sensação seria a mesma coisa quando eu estivesse perto de um profissional que realmente me aplicaria a injeção e que talvez doeria. Ainda não tinha entrado na minha cabeça que eu venci a fobia, eu precisava da etapa final. Tô aqui já no momento especial em que eu vou lidar com injeção e aparentemente tá de boa. É até meio inacreditável, porque antes, se ela pegava alguma coisa que parecia injeção, né? Até o ácido pra colar o braço. É, né? Às vezes ela pegava alguma coisa assim que lembrava injeção, já me dava um tranco, assim, sabe? E agora, mesmo olhando a injeção aqui de pertinho, tá super tranquilo. Não sei, é um misto de sensações esquisitas, porque parece que não tô querendo acreditar, mas tá tranquilo. É, nossa, eu tô muito feliz com isso. Outra pessoa, 15 dias atrás, né? Nossa, totalmente, totalmente, dá pra perceber, né? Tá, tranquilidade, sentadinho, na sala de espera, de boa, uhum. Né? Então vamos ver, né? Eu quero ver quando o negócio estiver assim, ó, pertinho, se eu vou estar de boa. Consegui? Eu não entrei em pânico, né? Não. Fiquei de boazaço, nossa, tô muito feliz mesmo. Eu não esperava. Antes dela aplicar, eu pedi pra ela mostrar a agulha pra mim, tipo, bem de pertinho, assim, bem perto do olho mesmo. E foi muito de boa. Nossa, eu tô chocado. Eu não gravei tanto lá no consultório pra não ocupar o tempo da doutora, mas antes de aplicar a injeção na minha gengiva, eu falei pra ela, eu nem tô crendo que eu tô tão tranquilo assim, deixa eu ver a agulha de perto. E ela colocou a agulha bem pertinho da minha cara, assim, fez até soltar o liquidinho. E eu tava totalmente tranquilo, eu medi os meus batimentos cardíacos em um aplicativo do celular pra ver se realmente tava tudo ok, ou se era só coisa da minha cabeça, mas meu coração tava em pânico. E não, realmente tava tranquilo, tava em 82 meu batimento cardíaco. E eu saí de lá muito feliz, muito feliz. Eu tinha feito a gengivoplastia, eu não tava nem preocupado com o resultado, como havia ficado. Eu só conseguia pensar, nossa, quanta possibilidade se abriu, agora eu posso doar sangue, agora eu posso fazer teste, né, tirar sangue pra ver, fazer exames, tomar vacina, eu posso fazer qualquer coisa que envolva injeção que não é mais um problema, eu não vou mais passar vergonha, eu só conseguia pensar nisso. E o vídeo foi isso. Se você achou interessante esse vídeo, deixa o likezinho aqui, eu vou ficar muito feliz, você vai estar ajudando o meu trabalho, e até a próxima experiência. Eu ia desistir desse vídeo aqui nesse momento. Já aconteceu de eu desistir em vídeos assim logo no começo da experiência por cagaço, assim, por medo mesmo, que nem está sendo agora, mas eu não vou desistir. Então vamos continuar gravando. Eu já tô ficando suado. Ai, meu Deus! Que horrível! Ao me expor